10 agora aqui em Joinville, eu estou na JJ Batidos, que atende todo o estado catarinense com ofertas incríveis pra você. Tá procurando um veículo batido ou não? Então vem pra JJ Batidos. O batido você leva com preço bem bacana, pra preparar com quem você quer preparar, a hora que você resolver preparar. E o pronto, este dá financiamento de até 100%. É JJ Batidos, que tem inclusive parcelamento no cartão de crédito. Aqui as facilidades são muitas, Django, pra quem quer trocar de carro. Bom dia. Bom dia, Fábio. Bom dia a todos. Exatamente. A gente tem muita oportunidade. Estamos com 45 veículos aí disponível. Para quem quiser trocar, para quem quiser comprar o batido e fazer em casa, vem para cá. Muito bem, a JJ Batidos. Olha só a primeira oferta. Eu tenho para você aqui na JJ Batidos. Esta aqui é a Sorento. É uma 3.5 AWD 2015. Esta não é batida. Ela vai com teto solar, teto panorâmico. Apenas 44 mil quilômetros rodados. Vai com IPVA 2019. Paguinho para você. Se quiser, aqui neste veículo dá financiamento de 100%. Você nem mete a mão no bolso agora. O preço de mercado é 100 mil. Aqui na promoção da JJ Batidos. Entregando para todo estado catarinense, só 69.900, eu disse 69.900, você pode mandar mensagem neste WhatsApp que está na tela agora, de qualquer parte do estado catarinense, de qualquer cidade, não tem problema, eles enviam para você as fotos do veículo e enviam o veículo para você. É JJ Batidos, aqui é negócio com preço bom e negócio garantido. Mais uma super oferta, Kia Soul, este é um batido, ele é completo, o ano dele é 2011, vai com IPVA 2019, paguinho. Motor é 1.6 de 33.400, que é o preço de mercado, na promoção por 19.900. Eu disse só 19.900. Agora, olha só este Corsa Max. Este é 1.0, é completo. Este é um 2009, não é batido. Se quiser, financia 100% por apenas 14.900. Eu disse só 14.900. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Este WhatsApp, e entre em contato agora com a equipe de vendas do JJ Batidos. Agora, olha só esta outra super oferta aqui da JJ Batidos. Esta Amarok, este é um veículo batido. É uma Amarok a diesel 4x4 completa, 2018 é o ano. Ela vai com IPVA 2019 pago para você. Apenas 22 mil quilômetros rodados, baixíssima quilometragem para o ano, de 116 mil, que é o preço dela de mercado. Hoje você fecha negócio, mandando agora mensagem para o WhatsApp que está na sua tela, por 76.900, eu disse 76.900, mas aqui, para preparar esse veículo aqui, é um valor bem razoável, Django, vale a pena. Positivo, a pessoa tem bastante vantagem, né? Vai gastar em torno de 10 a 12 mil reais para deixar o veículo pronto. Veículo a diesel, 4x4, tá? E 2018, apenas 20 mil quilômetros rodados. Vale a pena você mandar mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Mais uma super oferta, Citroën Picasso. Este é 1.5, é um top, 2013 é o ano, vai com IPVA, 2019 paguinho. Se quiser, financia 100% de 34.900, que é o preço de mercado, na promoção por 19.900. Eu disse só 19.900, afinal de contas, é JJ Batidos, que atende todo o estado catarinense. Mais uma super oferta, Renault Megane Grand Tour. Esta é câmbio automático e completa, bancos em couro, 2008 é o ano, vai com IPVA pago. Se quiser, financia 100%. Você nem mete a mão no bolso agora. De 24.900 por 15.900. Eu disse 15.900. Agora, olha só. Este Ford Focus Sedan é câmbio automático 2013. Este tem start-stop. Vale a pena conferir. Ele está num preço muito bacana. De 34.900. É um veículo batido por 19.900. Eu disse 19.900. Agora, para fechar as ofertas do JJ Batidos, que envia para você o veículo em qualquer parte do estado catarinense, nós preparamos para você este Nissan March. É um 3 cilindros 2017. Ele é um completo, ideal para você que trabalha com aplicativo, para você que vai trabalhar de Uber. Este é o veículo para você. Muita economia no bolso, de 34.900 por 26.900. Aqui dá financiamento e tem muitas outras ofertas no pátio aqui da loja, o Django. Positivo, Fábio. Estamos com bastante oportunidades. Pode vir para cá que a gente não perde negócio. Entrada facilitada no cartão de crédito. Vem para cá. Muito bem. Quer um veículo batido ou não? Então vem para cá, JJ Batidos, porque aqui tem ofertas incríveis esperando por você.